Senhoras e senhores, permitam-me apresentar eu, Fredinho, o palhaço do rodeio. Seu Palermo orelhudo. Faz gracinha, palhaço. Nem vem, coelho. Tá bom, eu é que não vou decepcionar os meus fãs. Ninguém gira laço como eu, Frazino, puxa a briga, coelho. O quê? Onde estou? Coelho? O quê? Eu? Ai, que frio, que escuro, não me manda de volta. Ladies and gentlemen, allow me to introduce Sammy the Rodeo Clown. Ooh, you big-eared galoot. Do some tricks, clown. No way, rabbit. Oh, all right. Far be it for me to disappoint my fans. Woo! Nobody works a rope like Yosemite Sam, Rabbit. Woohoo! What the? Where'd I go, Rabbit? Hey, what the? Oh, pull me back, Rabbit. So cold, so dark. Oh, don't send me back! Yeah.